Olha, uma discussão entre mulheres na entrada de um condomínio na Serra, gente, terminou em pancadaria e tiros. Um homem que teria tentado separar a confusão acabou baleado. Os vídeos registram a confusão que aconteceu na portaria do condomínio que fica em Castelândia, na Serra. Passava um pouco de 8 horas da noite. Repare que no início são vistas duas mulheres brigando. Uma outra, que está com uma criança no colo e outra do lado, também assiste a toda essa confusão. Pouco depois, o número de pessoas aumenta e o tumulto também. Repare que a mulher ainda está nervosa e agressiva. Chega a dar um tapa no ombro do homem que está sentado. Em seguida, ela vai ela para perto do grupo e continua discutindo. Um dos homens, nervoso, a empurra e a mulher, que seria moradora do condomínio, cai com tudo no canteiro. O grupo então se revolta contra o homem que a agrediu e ele é espancado. Pois é, vocês podem ver que toda a confusão aconteceu logo depois que a menina foi empurrada e caiu ali no canteiro. A briga continuou até este ponto aqui do condomínio. Só que por alguns segundos tudo se acalma. Mas aí um homem vem e continua a bater no rapaz que cai aqui de novo. Quando ele se levanta, já levanta atirando. E a vítima, que estava na direção dos tiros, baleada, acaba caindo aqui, ó, nesse canteiro, onde depois é socorrida pelo supervisor de segurança. É possível ver com clareza no vídeo o momento em que o homem se levanta atirando. Sai até faísca. Ele não tem alvo. Os tiros são aleatórios e acabam atingindo um churrasqueiro de 24 anos de idade. O jovem tinha ido buscar a esposa, que tentava tirar da confusão uma conhecida. Os tiros perfuraram o pulmão e o intestino dele. O jovem foi levado para o Hospital Jaime dos Santos Neves. Essa senhora conversou com a esposa dele. A situação dele está meio complicada, entendeu? Porque parece que o problema dele, o tiro pegou no fígado, entendeu? Então, a esposa dele, até conversei com ela antes dela ir para o hospital. Ele está mal. Os dois nada tinham a ver com a confusão. O churrasqueiro trabalha num restaurante com a esposa, de 26 anos, que é atendente. Depois do trabalho, pararam neste bar para tomar uma cerveja, quando a confusão começou. O supervisor de segurança do condomínio estava na hora. Quem atirou a gente não viu. Era um bolo de umas 10 ou 15 pessoas mais ou menos, que o porteiro abriu o portão para a menina, que é a moradora, entrar, e entrou todo mundo junto. Então ninguém viu quem atirou e nem quem estava envolvido na confusão, porque era muita gente. Segundo ele, só uma pessoa de toda aquela confusão é moradora do condomínio, justo a que é empurrada pelo atirador. Os outros seriam parentes dela que estão de visita no apartamento. E ainda há quem era desconhecido de todos. Mas pouco ainda se sabe o que teria causado a briga que começou horas antes na praia, onde o grupo passou o dia. Confusão não é daqui, é lá de fora. Veio para aqui para dentro e o tiroteio, a gente estava todo mundo embolado tentando separar. Eu mesmo estava tentando separar. Quando observei, o menino já estava caído lá atirado, a gente não sabe quem atirou. Bom, a Polícia Civil já investiga esse caso.